Mais aqui trazendo aqui uma dica aqui do canal Dica Concertos. E quero falar aqui sobre rebobinamento de motor. Vou deixar uma dica aqui, talvez não vai ficar bem claro o vídeo aqui, porque eu tô achando que tá um pouquinho escuro, não sei porquê. Mas vou explicar aqui uma coisa. Aqui nós temos aqui, embaixo aqui nós temos a bobina primária e aqui em cima a bobina secundária. Só em relação ao que eu vou explicar, entendendo? Tanto faz e tanto fez no sentido de dar problema, ok? Aqui nós vemos aqui, isso aqui é uma bobina que o rapaz está fazendo, que está aprendendo. Então eu achei por bem amarrar isso aqui, que é para não bagunçar muito e não fazer o que estou dizendo, né? Então o que acontece? Às vezes você rebobina o motor, certo? E o motor fica, como é que se diz? Vamos dizer assim, fica zoando, né? Fica com a velocidade baixa, fica tipo como se estivesse travando, né? E eu vou mostrar dois vídeos que me mandaram, né? E esses dois vídeos que me mandaram para fazer um para fazer o diagnóstico, o outro já foi o resultado, né? Então esse vídeo vai estar aqui também junto com esse, né? Eu vou mostrar para vocês, né, o resultado de quando uma espira dessa aqui, uma espira da bobina, ela cai. Vamos dizer que essa espira aqui ela cai em cima dessa daqui, certo? Você vai rebobinar, às vezes sem querer ela engata aqui, ó, pertinho aqui, certo? Então o que acontece? No momento que a bobina começar a rodar, girar, o rotor dentro, se ele não tiver ficado bem apertado, ele vai sair fora, né? Mas automaticamente ela vai ficar uma bobina contra. Isso vai interferir, certo? Vai interferir na rotação do ventilador, ok? Já postei um vídeo já falando sobre isso, sobre as causas que pode acontecer. Ao mesmo tempo, ela pode a espira triscar no rotor, entendendo? E ficar fazendo aquele barulho estranho, né? E até quebrar a perna de fio, né? Às vezes acontece isso. Ou fazer o barulho porque a espira caiu fora. Depois eu vou estar fazendo um vídeo, né, de propósito, vou deixar uma dentro para mostrar para vocês como é que fica, né? Vou mostrar o resultado, né? Então tá aí. Aí eu vou postar aqui o vídeo do meu amigo, né, do nosso amigo Adalberto, né, o irmão lá de Fortaleza, né? Ele gravou um vídeo, mandou para mim, um vídeo bem curto, mas vocês vão ver aí o resultado. Em relação à questão do barulho também, tem a questão que eu falei já também num vídeo que eu gravei agora recente, aonde a questão do embuchamento, né, que às vezes o rotor fica triscando aqui, ó, certo? Quando você liga ele faz isso aqui, ó, né, dá aquele impulso, certo? Então está aí, vou já postar o vídeo aí para você ver. Vou ligar ele aí. Olha, tá ouvindo um barulho. E ele começa devagar e continua devagar, vai parando. Por isso que eu achei estranho. Não acho que seja bobina, né? O que tu acha? Bom, Raimundo, olha aí. Glória a Deus! Acabou aquele barulhão e a velocidade voltou total, ó. Oh, maravilha! Muito obrigado, meu irmão.